Nós queremos convidar o Dr. Jean para ser o presidente dessa comissão e nós ficamos como vice-presidente e passamos a votação da constituição da direção dessa reunião, dessa comissão especial. A presidência vai submeter a votação da candidatura a presidente dessa comissão especial, o deputado Dr. Jean, e vamos fazer a votação pelo processo nominal. Como voto, deputado Dr. Jean? Sim. Como voto, deputado Bonifácio Mourão? De acordo, presidente. E nós também somos de acordo. Vamos fazer, então, a votação agora para vice-presidente da comissão, e nós colocamos o nosso nome para ser o vice-presidente dessa comissão especial. Como voto do deputado Dr. Jean? Sim. Deputado Bonifácio Mourão? De acordo. O nosso voto também é favorável. Encerra-se a votação e a presidência proclama eleito para presidente deputado Dr. Jean e para vice-presidente deputado Carlos Pimenta. E passamos a palavra ao presidente eleito, Dr. Jean. Já declaramos empossado como presidente o deputado Dr. Jean. Declaro empossado como vice-presidente o deputado Carlos Pimenta. Eu posso designar o deputado Carlos? Avoco a relatoria da matéria. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos senhores e senhoras deputados. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.